Olá, meus amigos do YouTube que acompanham o canal Meu Quintal Orgânico. Pessoal, hoje nós vamos aprender a como combater o pulgão do couve. Como vocês podem ver aqui, pessoal, esse couve aqui eu plantei mais ou menos há um mês. A gente consumiu algumas folhas. No entanto, pessoal, de um tempo para cá, ele apareceu aqui esses pulgões aqui, olha, como vocês podem ver aqui, olha. Deixa eu filmar aqui perto. Olha aqui, pessoal. Está infestado de pulgões aqui. E esse fungo aqui, essa bactéria, né? Ela pode aqui necrosar a planta. Ela deixa a planta enrugada assim, pessoal, como vocês estão vendo. E ela pode até matar a planta, se não for cuidado. E hoje, pessoal, nesse vídeo curto aqui, nós vamos aprender a como combater o pulgão, a como eliminar o pulgão e fazer com que ele não volte mais aqui na folha da couve. Como vocês podem ver aqui, pessoal, essa outra couve aqui, olha, ela tá até pequena aqui, porque pelo excesso, o excesso aqui de pulgão aqui na folha da couve aqui, olha. Olha que interessante, pessoal. Esse aqui basicamente já tá praticamente morto. Olha aqui também essa folha aqui, olha. Olha o excesso de pulgão que tem nessa folha aqui, pessoal. Então, pessoal, essa bactéria ou esse fungo aqui, ele acaba necrosando a planta aqui, fazendo com que a folha dela fique amarela, enrugada. E com o tempo, pessoal, ela acaba morrendo. O pé inteiro aqui do couve, ele acaba morrendo. Esse couve aqui, pessoal, ele é o couve manteiga. É conhecido em outras regiões como couve galega, né, algumas regiões do nosso país, né? E hoje nós vamos aprender aqui a como combater aqui o pulgão da folha do couve. Então, pessoal, vamos ao que interessa? Vamos aprender a como combater aqui o pulgão da folha do couve? Vamos lá então, pessoal. Muito bem, pessoal. Então, o que que nós vamos precisar para poder combater ali o pulgão da folha do couve? Primeiramente, pessoal, nós vamos pegar aqui o detergente, o lava-louça, esse que seria na sua casa aí, pessoal. E vamos precisar também de um pouco de água para poder fazer a mistura. E também farinha de trigo, isso mesmo, pessoal. Bom, pessoal, esses dois produtos aqui, eles vão atuar na folha do couve, fazendo com que o pulgão ele seja eliminado. Bom, pessoal, a farinha de trigo ela vai agir de seguinte forma. Na hora que ela secar ali na folha do couve, ela vai fazer com que o parasita fique preso, fica as perninhas dele fique preso ali, e ele vai acabar ficando endurecido, por assim dizer, né? E o detergente, ele vai fazer o quê? Ele vai ter a ação de matar essa bactéria, fazendo com que a junção dos dois possa eliminar ali essa bactéria do couve. Então, como é que nós vamos fazer então, pessoal? É simples, pessoal. Nós vamos pegar aqui, ó, um pouco do detergente. Vamos colocar aqui junto com a água. Bom, aqui já deu já. Não temos a proporção certa, pessoal. Aí é você que decide, tá ok? E nós vamos pegar aqui um pouco da farinha de trigo, pessoal. E vamos colocar aqui junto com o detergente. Mais um pouco. Deixa aqui cair um pouco aqui. Opa, até caiu um pouco fora. E agora, pessoal, nós vamos colocar aqui um borrifador. Vou pegar o borrifador aqui. Vamos colocar aqui. Vamos fechar bem aqui, pessoal. E agora vamos agitar um pouco. Vamos fazer a mistura. Misturar bem, ó. Isso aqui, pessoal, é um litro mais ou menos, tá? Eu fiz bastante aqui, porque... Bom, pessoal, já está misturado. E agora vamos ao que interessa. Vamos lá fora e vamos colocar lá na folha de couve para matar o pulgão. Bom, pessoal, já estamos aqui fora.
Já estamos com a nossa mistura aqui. E nós vamos pulverizar aqui. Dessa maneira aqui, pessoal, olha. Na folha do couve. E essa porção aqui, pessoal, ela vai eliminar totalmente aqui esse fungo que causa a morte aqui do couve. Como esse outro aqui tem bastante, pessoal, vou ver a posição aqui, vamos colocar nele aqui. Você vai borrifando assim em cima do couve. E essa mistura de detergente com farinha de trigo, pessoal, ela vai acabar matando esse fungo e eliminando ele completamente. Detalhe, pessoal, você vai deixar, você vai fazer isso aí ou na tarde ou de manhã cedo, um horário aí que o sol tá menos forte, tá ok, pessoal? E você vai deixar na planta aí mais ou menos por 1 hora ou 2 horas, tá? Isso é o suficiente aí para que a mistura aí de detergente com a farinha de trigo, ela acabe matando essas bactérias, tá ok, pessoal? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Hoje nós aprendemos aí a como combater o pulgão, né? Essa praga que é tão comum no couve, né? E muitas pessoas, pessoal, não sabem como combater essa praga. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Se você gostou, pessoal, deixa o seu like, se inscreve no canal para poder estar nos ajudando a dar procedimento, a dar tá andando mais com o nosso canal para produzir mais conteúdo interessante como esse, para que você possa estar aprendendo. E nós aqui do canal também temos a satisfação de estar ensinando e aprendendo junto com vocês a como combater pragas da lavoura como o couve. Bom, pessoal, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no nosso canal para poder nos ajudar a dar continuidade ao nosso trabalho. Fique com Deus. Até a próxima, pessoal. Muito obrigado pela sua companhia. E daqui mais uns dias vamos fazer outro vídeo mostrando como é que ficou o couve. Tá ok, pessoal? Um abraço. Fique com Deus. E até a próxima.